Bispo planeja exorcizar demônios de cidade colombiana borrifando água benta desde um helicóptero. Cientistas implantam órgãos de porcos em macacos para testar viabilidade em seres humanos. Motor a fusão poderia alimentar naves espaciais em apenas 10 anos. E saiba mais, saiba a história desta foto aqui ao lado, a última foto enviada pela Opportunity direto de Marte. Essas e outras notícias você só vai ver aqui e nesta edição, tá? Do Almanaque Assombrado. Solta a vinheta, Ana! Assombrados, Matheus Nara em mais uma edição do Almanaque Assombrado, este quadro que eu trago todo dia, meio-dia e meio, horário de Brasólia. Temos outros quadros no canal, não temos? Vem aqui. Olha só a apresentadora dos outros quadros no canal. Fala um oi, pessoal, Ana. Oi, pessoal. A Ana apresenta relatos todos os dias às 11 horas da manhã e conta histórias ao vivo às 22 horas, tá? Horário também de Brasólia. Mas que camiseta linda esta que você tá usando, amor. Gostaram? Que é isso aí? Faz sua propaganda aí pra galera. Já tá à venda? Tá em Já tá em pré-venda? pré-venda. Já está em pré-venda. A nova camiseta aqui, camiseta feminina, olha só. Ela é mais abertinha aqui, acho que é mais Gola aberta. canoa. Aqui, ó, tem aberturinha aqui no ombro e tal. Ela é larguinha aqui, pode ficar encaixadinha. Tá usando o símbolo do assombrado aqui no brinco, ó. É, ó. Então, a camiseta aí Bonitinha. para as mulheres, tá? Uma camiseta gostosa. Faz 3 dias que ela não tira lá do corpo. Já está criando raízes aqui pelo corpo dela. Boa camiseta, amor? Boa, Gostosa? gostosa. Então, vai na descrição, garante a sua na pré-venda. Um excelente presente aí para você dar para as mulheres e você também, mulher, se presentear. Nosso primeiro produto exclusivo para vocês, hein? Esta lindíssima camiseta. Tenho certeza que será o quê? Sucesso! Isso aí. Tchau, amor. Vai pra lá. Vai, vai. Empurra! Vai, força! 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 Pra lá. Vai, Muay Thai, pô! Pronto. Consegui jogar pra lá. Sombrados, então tá tudo na descrição. Tá o link. Vai lá garantir a sua. Está em pré-venda, ok? Vamos começar esta edição aqui falando de pegadas estranhas encontradas na floresta. Vou dar play aqui, ó. O rapaz supostamente gravou isso ao longo da fronteira dos Estados Unidos e do Canadá. E mostra que um conjunto de pegadas aqui é o pé dele. E aqui tá pegado. Ó. Ele consegue enfiar o pé dele dentro da pegada e sobra um grande espaço, tá? Então, claro que eles suspeitaram que fosse quem? O quê, né? Pegadas de pé grande. Vamos lá, fi. Tem o cara andando aqui. Então o cara tá filmando. São várias pegadas. Ó. Ele vai colocando o pé dentro de cada uma. Pôs o pé aqui, vai pôr o pé aqui. E aí? Não se sabe exatamente onde foi gravado, tá? Nada disso. Mas estão suspeitando ser Bigfoot. Outras pessoas já estão dizendo que nada mais é isso daí do que pegadas de urso. Continuando, cerca de 70 mil cobras se reúnem em cidade canadense para copular. A cidade é Narcisse, fica em Manitoba, no estado lá de Manitoba, é um local gelado. E quando chega aí a primavera, essas cobras surgem e vão em locais chamados poços. Nesses poços aí, milhares de cobras ficam ali se esfregando uma na outra para copular. Tem mais de 100 machos para cada fêmea. E a tarefa dos machos é o quê? Irritar as fêmeas. Eles ficam roçando nelas. Eu vou mostrar já já. Um monte de macho assim enrolando na fêmea para deixar ela irritada. E aí ela vai liberar um jato de odor para ver se manda os bichos embora. Só que no que ela abre para liberar o jato, eles conseguem colocar lá o sêmen dentro dela. É verdade. É tipo um estupro, estupro das cobras. E aí esse local, Narcisse, aqui é muito frio, até mesmo pro Canadá, né? Que já é um país gelado. E essas cobras aqui são um acontecimento no local. A cidade não tem nada, nada mesmo, é uma vila. E então o pessoal adora quando chega aí os turistas para ver as cobras, que são inofensivas para os seres humanos. Aí aqui na matéria do Globo, uma matéria bem extensa, tá? Falou tudo isso daqui que eu te disse, um pouco mais. Aí eu fui procurar um vídeo, porque não tinha vídeo. Aqui o vídeo, ó. Olha o tanto de cobra que é. Essas cobras aqui, elas têm no máximo 45 centímetros e a maior tem uma espessura de um dedão. Isso daqui é um programa do National Geographic. Aí ele vai andando, ó, e tá cheio de cobra pro chão.
Olha lá a menininha segurando a cobra. Você teria coragem de segurar a cobra? Hein? Quem segurava a cobra aí? Você tinha coragem de pegar na cobra aqui, amor? Eu também não, morro de medo. Não importa se é fina, se é grossa. Não quero nem saber dessas cobras. Deixa eu ver se tem aqui, ó. Eu achei aqui um vídeo que mostra elas enchendo o saco da fêmea, cara. Coitada. Tem mais de 100 machos para cada fêmea. São 70 mil cobras no total. Vamos continuar aqui, ó. Bispo planeja exorcizar demônios de cidade colombiana borrifando água benta desde o helicóptero. É a cidade de Buenaventura. O bispo é o Rubem Dario Jaramillo Montoya, tá? A cidade tá muito ruim lá, essa cidade de Buenaventura. Mais de 51 assassinatos este ano. Teve recentemente um caso que chocou não só a cidade, mas a todos, né, que ficam sabendo. Uma garotinha de apenas 10 anos foi torturada, violentada por traficantes e mortas. Então o bispo está dizendo que vai subir no helicóptero durante a festa da cidade, que é em junho, tá? E vai borrifar água benta lá de cima para ver se liberta a cidade dos males. É que a cidade se tornou um ponto muito estratégico para envio de droga para os Estados Unidos. Então tá cheio de traficantes lá e os traficantes ficam o quê? Competindo, né, pelo poder ali, pelos melhores formas. Não sei, não entendo aí dessas coisas, mas eles ficam lutando contra eles ali, as facções, para dominar o local, né? É uma pena. Então, ó, esse ano teve 51 assassinatos registrados de janeiro a maio. Então, em 5 meses, 51. Então, 5 meses, você põe vezes 3 a 150 dias, um a cada 3 dias. Mais 20 mortes a mais do que o mesmo período do ano passado. Que coisa, hein? Ilhas místicas da Escócia, da Irlanda e do País de Gales, tá? Não é só da Escócia. São até mais antigas do que Stonehenge. Arqueólogos descobriram que essas pequenas ilhas artificiais, que é essa daqui da capa mesmo, ó. Tá vendo? Chama Cranogs. Cranogs. E essa daqui, ó, do Twitter. Nós não vimos nenhum Cranogs lá na Irlanda, né? Não ficamos sabendo de nenhum, cara. Então, essas ilhas artificiais nos rios e lagos da Escócia, usadas em tempos antigos como plataformas lacustres, na verdade são mais antigas do que o famoso Stonehenge, monumento neolítico e idade do bronze. Quem descobriu isso foi pesquisadores da Universidade Reading e Southampton, que revelaram que os chamados Cranogs, acredito que é assim, Cranogs, essas pequenas ilhas aqui que estão nesses três países, pertencem à época do Neolítico, tendo uma delas 5.700 anos de idade. Segundo esse portal aqui, a maioria dos Cranogs foi construída entre 4.000 e 2.500 anos antes de Cristo. Então, 6.000 a 4.500 anos atrás. E Stonehenge foi feito 3.000 anos. Para que que servia ali? Eles acreditam que, como era cercado pela água, né, esses Cranogs aí, era uma forma de sair da vida cotidiana, para fazer ali alguma cerimônia também, né? Olha lá. Supõe ter servido de habitação, estão bem conservadas, o que permite investigar a sua idade pela datação do radiocarbono, feita a partir de fragmentos cerâmicos encontrados nas construções. Olha lá, pertence à idade do ferro, era o que eles achavam antes, né? Mas agora viram que não. Os Cranogs seriam lugares especiais para reuniões públicas ou construções para ritos e refeições conjuntas. Tem de 10 a 30 metros e estão espalhados aí por rios e lagos da Escócia, País de Gales e Irlanda, como está falando aqui, ó. Eu peguei algumas imagens, deixa eu mostrar aqui. Olha lá, aqui dá pra gente ver bem, ó, como é que eram esses Cranogs, é. São ilhas artificiais. Tem umas que têm essas coberturas aqui, né? E outras são simplesmente ilhas artificiais onde crescem vegetação. Revólver que teria sido usado no suicídio de Van Gogh vai a leilão na França. Então, oportunidade para quem tem dinheiro, hein? Foi avaliado entre 40 e 60 mil euros, tá? Então, vale aí por volta aí de 300 mil reais. É uma arma Lefaucheux de calibre 7 milímetros. Ela tá bem destruída, né? Ela foi encontrada em 1965, no mesmo local onde Van Gogh teria dado tiro no seu próprio peito. Como ela tem um calibre pouco, pequeno, não matou ele na hora, ele ficou 2 dias agonizando até que morreu. Van Gogh passava por distúrbios psíquicos, tá? Ele tinha o irmão, tinha até mandado ele pro lugar ali pra ficar com a cabeça, sei lá, arejar a cabeça. E nessa época ele tava pintando cerca de um quadro por dia. Um quadro por dia.
e vai ser leiloado. Ele morreu com 37 anos, tá? A história conta que em 27 de julho de 1890, o holandês teria caminhado até um campo próximo da hospedaria onde estava instalado, em Aversuizi. Então, levantou a camisa e atirou no peito com a arma do proprietário do estabelecimento. Aí ele voltou para a pensão, ferido, né? Foi tratado, mas acabou falecendo. Olha lá, foi descoberto em 1965, que levou ali pro pessoal da pensão. E desde então tá com eles ali a arma. Olha esse quadro aqui do Van Gogh. Retrato do Dr. Paul Gottschalk. Foi vendido por módicos 82 milhões e 500 mil dólares, tá? 82 milhões e 500 mil dólares. Algo como aí 300 milhões de reais, este quadro aqui. Você sabia que esses quadros aqui, muitos são usados para lavar dinheiro. Eles compram essas coisas aí para lavar dinheiro, tá? Obtido de forma ilícita. Não é o caso desse, tá? Só estou falando que muita gente compra peças super caras aí para dar uma lavada no dinheiro. É, bem, o Van Gogh que fez o... Ele cortou a orelha dele mesmo, o Van Gogh, tá? Depois da briga com um amigo e entregou para uma prostituta. E ele que pintou o quadro Grito, né? Eu acho que... Não, o Grito foi o Munch, não foi? Ele pintou girassóis. Vê o Grito aí quem pintou, por favor. O Grito é um quadro que eu acho tão bonito, rapaz. Eu queria ter ele. Vamos comprar um o quadro. Não precisa lavar um dinheiro, amor. Quem pintou o Grito? O Munch. Foi o Munch que pintou o Grito, tá? Munch. Órgãos de porcos são implantados em macacos para testar viabilidade em seres humanos. Experimentos polêmicos foram conduzidos por uma startup dos Estados Unidos. A startup chama eGenesis, tá? Aqui, ó, eGenesis, que tá junto aqui, ó. A empresa quer criar porcos geneticamente modificados para que os órgãos destes animais possam ser transplantados para humanos. Os órgãos de porcos estão sendo testados em macacos no Massachusetts General Hospital, lá nos States. O objetivo, é claro, abastecer ali o mercado de órgãos, já que tem mais de 100 mil norte-americanos ali na lista de espera por um transplante. Os resultados com os macacos ainda estão em fase inicial e não sabe ao certo quando começarão os primeiros testes em humanos. As modificações genéticas feitas pela startup eGenesis foram as maiores em quantidades até agora. Em 2015, a cofundadora da empresa mostrou ser possível fazer 62 edições genéticas usadas para inibir um vírus comum que ali se manifesta no genoma dos porcos para impedir um possível transplante para os humanos. Então essas edições genéticas são feitas para ajudar ao corpo humano não querer ali, como é que chama quando o órgão não é bem recebido pelo corpo? Rejeitar, não rejeitar o órgão transplantado ali, tá? É claro que defensores dos animais, como a ONG PETA aqui, falou que é uma covardia, os porcos também são indivíduos e não devem ser tratados como partes avulsas. O doutor aqui disse que inibir esses vírus pode acontecer algo, mas vê com bons olhos aí. O cultivo de porcos para transplante. Se precisar de um, vamos precisar de um fígado, de um rim, vai lá, mata o porquinho, tira aquele órgão lá e transplanta. Você faria isso? Teria um órgão de um porco? Sacrificaria a vida de um porco? Você tem que se colocar na pele de quem está doente, sofrendo, fazendo tratamentos pesados, tendo que se deslocar, vendo a vida ir embora. Claro que faria. Eu faria, com certeza absoluta. Não pensava nem um segundo. Os animais provavelmente vão diminuir de tamanho no futuro. Por quê? Por causa aí do número de seres humanos, né? E também do aquecimento global. Então o estudo mostra aqui que girafa, elefante, rinoceronte, gorila, hipopótamo serão extintos em breve, substituídos por animais menores que comem insetos e tem menos tempo de vida, tá? Assim como grandes aves. A águia também desapareceria e pássaros cantores tomariam o seu lugar. Quanto menos adaptava uma espécie, maior a probabilidade dela desaparecer. Então, aproveite para ver esses grandes animais, que estão concentrados praticamente todos aqui na África. No seu elefante, que tem algum na Ásia ali, tá? Outros animais. Tem um hipopótamo pequenininho, acho que na Indonésia também. Que o estudo diz que em breve eles vão desaparecer. Olha aqui, fusão, tá? O Sol faz isso lá, fusão, mas colocar nos motores é complicado. Mas uma empresa aqui
desenvolveu o Direct Fusion Drive, tá? Foram cientistas de Princeton, aliás, não foi uma empresa. Eles desenvolveram um novo tipo de sistema de propulsão espacial que aproveita os benefícios oferecidos pela energia de fusão nuclear, o Direct Fusion Drive. Então, se não der certo o EM Drive, que eu falei alguns almanacs passados, pode ir atrás desse, tá? O ambicioso motor funde hélio 3 e deutério para produzir grandes quantidades de energia, praticamente sem resíduos radioativos. Enquanto a nova unidade ainda trabalha em andamento, os criadores acreditam que poderia voar pela primeira vez em 2028 e vai reduzir muito o tempo necessário para alcançar mundos distantes. Chegaria em Saturno em questão de meses, tá? De meses. Eu estava vendo, acho que a missão, o Sérgio Sacani está falando, a missão que vai estudar ali, não sei se é Júpiter ou Saturno, vai demorar 7 anos e meio para chegar lá. Então demora, demora. Aí eles estão dando exemplo aqui, né? Como iria bem mais rápido. Imagina daqui uns 100, 200 anos, como estará a tecnologia, pessoal? Está indo incrível. Escolas brasileiras têm a chance de mandar experimentos para o espaço. Vai vendo essa linda imagem enquanto eu tomo uma aguinha aqui. Então você da escola aí, veja aqui como fazer a inscrição. Pode ser escola pública, pode ser escola particular. Para se inscrever na terceira edição da missão Garateia ISS. Consórcio brasileiro que prepara alunos para o Student Space Flight Experiment Program, o SEP. Concurso do governo americano que selecionará um experimento para voar com os astronautas da NASA à estação espacial lá em 2020. Você pode se inscrever aqui, escola pública paga 50, particular R$400 e tem direito ali a videoconferências, os professores para explicar. O pessoal aí, diretor da missão Garateia, aqui o Lucas Fonseca, conta que os experimentos mais comuns são os biológicos e os que envolvem o crescimento de fermentos, bactérias e colônias de diversos microbianas. A equipe brasileira selecionada fizeram experimentos como um cimento espacial que acabou sendo enviada por bordo da SpaceX. Então já foi selecionado aqui dos brasileiros. Ó a Garateia aqui na estratosfera em 2017, ó. Olha a curvatura da Terra aqui, mas isso daqui pode ser uma GoPro, que só deforma a Terra, não deforma as outras coisas. Essas GoPros são muito boas, tá? Então, se tem interesse, ó, aqui tá o link. Pra quem não sabe, todos os links estão na descrição, vai lá. Todos os links estão na... Clica aqui, vai lá pro blog, que não cabe todos os links na descrição. Aí lá no blog você tem esses e muitos outros links. Esta é a última foto feita pela sonda Opportunity. O equipamento perdeu contato com a Terra no dia 10 de junho de 2018 e não conseguiu se reativar após uma intensa tempestade de areia. Então tá aqui, ó. Tá vendo essa faixa preta? É que a Opportunity morreu antes da foto chegar completa aqui no planeta Terra. E ela está toda granulada aqui por quê? Porque a tempestade de poeira que cobriu um quarto de Marte foi muito densa, então você está vendo ali a poeira, a tempestade que escureceu o céu. Tentaram por meses aí o contato com a sonda Opportunity, mas ela faleceu, infelizmente. Mas foi um grande lucro, porque eles mandaram a sonda para Marte, tá? Para ela ficar só 90 dias, ó. Ela chegou lá em janeiro de 2004 e era para ficar 90 dias e percorrer 1.000 metros. Mas ela ficou por quase 15 anos, então ao invés de ficar 90 dias, ficou 15 anos, e ao invés de andar 1 quilômetro, andou mais de 45. Olha ela aqui, ó, do tamanho de um carrinho de golfe. Tem duas sondas nesse momento lá em Marte, tá? É a InSight e a Curiosity. Tá? A InSight pousou ano passado, Curiosity já está lá há mais tempo. Aqui é uma foto aqui da Opportunity, mostrando aqui o rastro do seu pneuzinho pela superfície marciana. Então tá aqui a última foto recebida da Opportunity. A humanidade poderia mover a órbita da Terra para escapar à morte do Sol? Falei no almanac passado que o Sol vai morrer daqui 5 bilhões de anos. Bilhões, tá? Ele vai esgotar sua energia, vai crescer, vai englobar ali, engolir Mercúrio, engolir Vênus, provavelmente engula o nosso planeta Terra. Aí ele vai explodir e virar uma anã branca. Mas e se nós movermos a órbita do nosso planeta para a órbita de Marte? Não seria uma boa ideia, na mesma órbita de Marte, senão eles iam bater, né? Ou não, ou põe um na frente e um atrás. Tem que ser bem calculadinho, né?
Mas uma órbita ali para perto de Marte, você escaparia, você não destruiria o planeta Terra. E um homem aqui, o Matheus Seriotti, engenheiro espacial da Universidade de Glasgow, lá na Escócia, está falando que isso seria possível. Como fazer isso? Aí ele fala, olha, hoje para desviar asteroides a gente pensa em mandar uma bomba, alguma coisa lá. Não tem como fazer isso na Terra. Outra coisa seria ir acoplar no asteroide e ir levando, empurrando ele. Só que ele diz que o planeta Terra aqui é muito grande, né? Então teriam que mineirar 85% da massa do nosso planeta, produzir aqui 3, deixa eu ver aqui quantos, 300 bilhões de foguetes e aí conseguia mover o que sobrou, os 15% da massa do planeta Terra. É uma coisa que dá pra ser feita, ele disse aqui. Mas eu acredito que os 15% de massa, rapaz, não ia sobrar quase nada aqui do planeta Terra. Olha, mas 5 bilhões de anos pra frente, a alternativa, como ele sugere aqui, é a gente ir pra um outro local. Nova descoberta da NASA apontaria indícios de vida em Vênus, tá? Poderia ter hospedado vida no passado, indica essa descoberta, mostrando que o planeta já foi semelhante à Terra. É o que mostra aí o Brian Cox. Vênus, é Vênus, tá? Não sei se eu falei Marte aqui. Vênus é tipo um planeta irmão nosso, faz o mesmo tamanho e tudo mais. Só que infelizmente tem um efeito estufa ali, devastador, a pressão é 92 vezes maior. É mais quente que Mercúrio, que tá do lado ali do Sol, tá? Chega a 500 graus Celsius de média temperatura. Mas no passado, tá? No passado, era um mundo com rios, com água, com atmosfera, parecido com o nosso planeta. Então isso indica que onde tem água pode ter vida. Então poderia existir vida lá. Então mostrou que Vênus possuía todas as propriedades necessárias para abrigar vida, pois o planeta era frio e úmido. Ele está falando aqui que à medida que o Sol envelhece, a estrela queima cada vez mais combustível e vai ficando cada vez mais e mais quente. Isso significa que se a gente voltar no tempo, o Sol era um pouco mais frio. Então aí ajudou Vênus a ter essas características, água, atmosfera, tudo para ter vida. Hoje não tem nada lá. Pode ter nas nuvens, tá? Aliás, a gente também pode viver nas nuvens de Vênus. A NASA já fez ali até um helicóptero para andar ali por Vênus. Astrônomos alertam sobre o impacto catastrófico de chuva de meteoros que se aproxima. É o enxame Beta Tauridas, tá? Olha aqui a simulação. Então, acontece entre 5 de junho e 18 de julho, quando a Terra passa por um amplo fluxo de destroços deixado pelo cometa Encke. Tá vendo os destroços aqui? A Terra passa aqui no meio. E um desses destroços pode cair no nosso planeta. E aqui tá dando um exemplo do evento Tunguska, que caiu em 30 de junho, justamente no período quando está passando aí por esses destroços. Lá em 1908, na Sibéria, explodiu lá uma área duas vezes o tamanho da cidade de Londres e derrubou ali 80 milhões de árvores. Só que como é um local remoto, tá? Ninguém faleceu. Mas aqui está falando o seguinte, ó, na sequência do impacto, a onda de choque arremessou pessoas a 64 quilômetros. Eu fiquei curioso com essa parte aqui, viu? A onda de choque arremessou pessoas a 64 quilômetros. Bem, acredita-se que esse tipo de acontecimento se repita a cada 1000 anos. Mas isso não é uma regra, tá? Pode acontecer. E para finalizar mais essa edição, homem processa empresa de criogenia em US$ 1 milhão e quer a cabeça de seu pai, tá? Seguinte, a fundação Alcor Life Extension é que está sendo processada. Porque o rapaz quer, além da cabeça, ele quer a cabeça do pai, que morreu em 2015. A Alcor aqui é especializada em criogenia, né? Ou seja, congela o corpo inteiro à espera de algum momento você ser revivido num futuro próximo. O corpo do americano Lawrence Pilgrim não pôde ser completamente congelado, tá? Por quê? De acordo com a empresa, o procedimento tem que ser feito logo após a morte da pessoa. O que não aconteceu. Então o que eles resolveram fazer? Congelar só a cabeça, cortar aqui essa parte, o corpo, devolver para a família para incinerar e ficar com a cabeça. Só que agora o filho tá querendo a cabeça, mas a empresa não quer dar a cabeça. Então ele entrou na justiça, tá pedindo 1 milhão além da cabeça do pai e vai ser julgado ali pelo Tribunal Superior da Califórnia em 2020 o caso. Será que eu vou falar para vocês? Vamos lembrar dessa notícia? Estaremos lá? Tomara que sim, né? Então, sobrados, ó, não esqueça,
pré-venda, linda, deliciosa, maravilhosa, gostosa. E temos aqui também, ó, a camiseta Vingança da Vaca, que essa semana está com R$ 10 de desconto, de R$ 69,90 por R$ 59,90. Vai só até domingão, tá? Só para essa camiseta aqui. Vai lá e garanta a sua. Sobrados, um grande salve para vocês. Feriadão amanhã, quinta-feira, não sei que dia você vai estar vendo aqui, mas quinta-feira é Corpus Christi. Bom feriado a todos e vamos ter a edição do Almanac, tá? No, na quinta-feira. Fiquem tranquilos. Tchau!